Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro.
eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. 2-0. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em todas partes. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer.
Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha o dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida.
Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dia, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. 7. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito, recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dia, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. 8. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. 8. 7. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria.
Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas formas. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos ou somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim
de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito, recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Eu sou um ímã de abundância.
Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro.
eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. 2, 0. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em todas as pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu
pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha o dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida.
Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dia, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. 7. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. 8. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. 8. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. 2, 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. E elas vêm. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito, recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 5. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dia, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. 8. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. 8. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito, recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. 8. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. 8. 7. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 2, 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. 6. Eu pago minhas contas com amor e alegria. E elas vêm. Abundância flui livremente através de mim. 4. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 8. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria.
Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas formas. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim
de infinitas fontes. Sim, fico em paz. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Eu sou um ímã de abundância.
Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro.
eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. 2, 0. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em todas as áreas. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu
pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida.
Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dia, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. 7. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. 8. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. 8. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. 2, 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. E elas vêm. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito, recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 5. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dia, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. 8. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. 8. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito, recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. 8. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. 8. 7. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 2, 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. 6. Eu pago minhas contas com amor e alegria. E elas vêm. Abundância flui livremente através de mim. 4. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 8. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria.
Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas formas. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim
de infinitas fontes. Sim, fico em paz. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Eu sou um ímã de abundância.
Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro.
eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. 2-0. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em todas as partes. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu
pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida.
Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dia, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. 7. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. 8. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. 8. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. 2, 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. E elas vêm. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito, recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 5. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dia, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. 8. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. 8. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito, recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. 8. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. 8. 7. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 2, 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. 6. Eu pago minhas contas com amor e alegria. E elas vêm. Abundância flui livremente através de mim. 4. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 8. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre
um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. 6. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. 4. Eu sou um imã de abundância. 3. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos ou somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 7. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 7. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. 7. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. 4. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 8. 6. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. 8. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 2. 0. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. 2. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. 8. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. 0. Eu sou um imã de abundância. 4. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. 3. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 8. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. 5, 2, 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 8. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 2. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. 5. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. 3.
Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito, recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Eu sou um ímã de abundância.
Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meus pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meus pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro.
eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. 2-0. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em todas as áreas. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer.
Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha o dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida.
Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dia, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. 7. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito, recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dia, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. 8. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. 8. 7. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre
um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. 6. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. 4. Eu sou um imã de abundância. 3. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas formas. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos ou somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 7. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 7. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. 7. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. 4. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 8. 6. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. 8. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 2. 0. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. 2. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. 8. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. 0. Eu sou um imã de abundância. 4. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. 3. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 8. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. 5, 2, 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 8. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 2. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. 5. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. 3.
Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito, recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Eu sou um ímã de abundância.
Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro.
eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. 2-0. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em todas as partes. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu
pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha o dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida.
Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dia, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. 7. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. 8. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. 8. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. 2, 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. E elas vêm. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito, recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 5. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dia, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. 8. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. 8. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito, recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. 8. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. 8. 7. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. 2, 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. 6. Eu pago minhas contas com amor e alegria. E elas vêm. Abundância flui livremente através de mim. 4. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 8. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre
um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas formas. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos ou somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meus pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Eu aceito e recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um imã de abundância. 3.
Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Eu aceito, recebo. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro, Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Eu sou um ímã de abundância. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Os pensamentos são somente de abundância. Quanto mais gratidão eu sinto pelo dinheiro que tenho agora, mais motivos descubro para agradecer. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Eu sou um ímã de abundância.